Wesley, tô fazendo tudo certinho, mas mesmo assim eu não consigo fazer minhas vendas. Por quê? Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Wesley Pereira do blog saibaganhardinheiro.com. E eu fui no mercado comprar pão, né? Agora, tá até aqui do lado. E eu tava pensando nisso, né? Muita gente me procura pelo WhatsApp e, e, e fala isso para mim. Ué, comprei tal treinamento, comprei o curso tal, fiz tudo o que ele tá falando para eu fazer, mas eu não tô conseguindo fazer vendas. É, isso quer dizer que o curso não funciona? Eu tô fazendo alguma coisa de errado? Não é possível, fiz exatamente igual o que o dono do curso ensinou, né? Ou eu fiz igual o que eu vi naquela, naquele vídeo gratuito do YouTube. Se você ainda não comprou o curso, mas eu não consigo vender. O que, que tá acontecendo? O que, que eu tô fazendo, gente? Pelo tempo que eu tenho de experiência nessa área, trabalho há quase 5 anos nessa área. Eu percebi algumas coisas que fazem você que tá me assistindo aí a não fazer suas vendas. E a principal delas que eu percebi é o seguinte: as pessoas elas tendem a copiar exatamente igual igual o que o produtor de um treinamento ou o que a pessoa que está passando um vídeo na internet faz e, e tem problema nisso gente tem tem problema eu vou explicar por que para você que tem problema pelo seguinte Quantas pessoas você acha que comprou, por exemplo, o treinamento que você comprou, se você comprou algum treinamento? Ou se vo... quantas pessoas visualizaram o vídeo que você seguiu aquela etapa daquele vídeo lá? Quantas pessoas você acha que fez exatamente igual aquela pessoa? E o que qual é o problema disso? Se você pegar o mesmo produto que a pessoa está usando como exemplo ali para ensinar você, se você pegar o, a mesma frase que a pessoa está pegando como exemplo, tudo igualzinho e postar nos mesmos grupos, por exemplo, no Facebook, fazer a mesma coisa, imagina se 10, 15, 20, 100, 200, 300 mil pessoas estiverem fazendo a mesma coisa. O que, que vai acontecer? vai chegar um momento em que vai parar de vender realmente. Vai parar, você não vai vender absolutamente nada. Então esse é o problema de você replicar algo que aquela pessoa está ensinando. Ah, mas então quer dizer que o curso não vale a pena? Claro que vale, gente. Só que você tem que entender o seguinte, quando você pega para fazer algo, quando você aprende algo com alguém, você tem que entender que aquilo que a pessoa está ensinando é um modelo, tá? Ele tá ensinando, ele tá pegando um produto como um modelo para você aprender só que o certo não é você copiar. Obviamente, que é mais fácil você pegar o mesmo produto que ele tá divulgando, né? Porque você já vai saber o que você vai escrever. Você não vai ter que usar a criatividade. Se você pegar outro produto, você tem que usar a criatividade, criar um novo anúncio. É, entrar em outros grupos, né? Mas você tem que entender o seguinte que o curso serve para você entender a base do que você tem que fazer. Se você copiar exatamente o que o cara está fazendo, a maioria faz isso, a grande maioria faz isso. Por isso que a maioria não vende quando a pessoa tenta fazer a mesma coisa. O que eu vejo muito hoje são pessoas se destacando, pegando outros produtos para promover. A técnica funciona, gente. Se funcionou para ele, isso quer dizer que funciona também. Só que às vezes, para aquele produto já não tá funcionando muito bem mais. Até vende, né? Um exemplo, muita gente que eu vejo entrar nessa área pega produtos de emagrecimento para divulgar. Eu percebo que assim, 98% das pessoas que promovem produtos no Facebook de forma gratuita orgânica querem começar com o produto de emagrecimento. Por quê? Por causa de um determinado produtor, né, que ele ensina uma técnica em divulgar nos grupos, tal, é, mostrando que a, divulgando tal naquele grupo aquele produto tal, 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 vai dar resultado. Só que o que acontece? As pessoas estão copiando exatamente igual aquilo e vai parar de vender. As pessoas que veem aquilo já já manjaram que aquilo ali é uma propaganda e você não vai mais vender nada. Então qual é a dica que eu dou? Use o curso que você está fazendo, mas para de pegar os mesmos produtos que o autor daquele curso usa para mostrar para você como funciona a área use outros produtos para divulgar. Entra lá na Hotmart, na Monetize e veja outros produtos para você promover. Gente, existem Dezenas, dezenas, dezenas de produtos ótimos para você promover lá na Hotmart, lá na Monetize. Não precisa ser produtos que estão a 150 graus, a 100 bars, por exemplo, lá na Monetize. Produtos com 30 graus na Hotmart, na Monetize, já são produtos que vendem, tá? Veja esses produtos, às vezes a concorrência é bem menor e a possibilidade de você fazer vendas vai aumentar drasticamente. Se você tiver menos concorrência, você vai ter uma probabilidade de vender muito maior. Eu falo isso porque eu faço isso. Tá, eu tenho vários, é, junto com a minha esposa, eu tenho vários Instagrams é, de nichos com produtos que as pessoas não divulgam, ou divulgam bem menos. Do que a grande maioria e eu vendo esses produtos? São nichos inexplorados. E você aí perdendo tempo com produtos que tá todo mundo divulgando. Só porque você quer copiar o que a pessoa está fazendo. Usa um pouco de criatividade, gente. Busque outros produtos. Para de vender os mesmos produtos. Às vezes não é porque o produto está a 150 graus que você vai vender. Às vezes é o contrário. Por ele estar a 150 graus, é muita gente divulgando. Isso aí atrapalha as suas vendas. Então, foque em produtos com a menor temperatura, assim. Não estou dizendo que produtos que não vendem nada, né? 10 graus, 5 graus, produtos que não vendem nada, não adianta que você não vai vender. Mas um produto que tiver a 30, 35 graus, já vende. O produto que ele está a 30, 35 graus, quer dizer que ele vende pelo menos uns 2, 3 por dia. Então, isso quer dizer que ele está vendendo. Você pode vender esses produtos. Entendeu? Eu, eu acredito que esse vídeo vai ajudar você a sair aí do zero, a vender mais. Para de focar nos mesmos produtos. É isso. Pegue produtos menos concorridos que você vai começar a vender. Tá bom? Se você gostou desse vídeo deixe um like para gente. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Veja meus outros vídeos aqui embaixo. Tem meu contato e também o treinamento que eu indico para você começar a trabalhar como afiliado de produtos digitais, assim como eu trabalho. Um grande abraço. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo.